dia, galerinha. Vamos que vamos. Treinar um pouquinho. Tinha umas duas, três semanas aí que não tava pegando firme no pedal. Pedalei um pouquinho, parei pra fazer o ajuste do freio. No fim, eu mexi no freio ontem e ficou pior. Quase não tá pegando ali, eu preciso desmontar o sistema de novo e refazer. Faz parte. Usei os reguladores pro na posição do aro mais grosso. Esse aro aqui é comum. Então tem que colocar o espaçador mais largo virado para dentro. Acabei utilizando ele para fora. Então eu aciono o freio ali no máximo do cursor do manete e quase que não freia. E pode puxar o cabo que for que não vai. O problema é de na montagem mesmo e fazer, né? Fiz mal feito faz duas vezes, eu diria. Desejo a vocês um ótimo domingo. Vamos com que vamos. Aliás, aproveitando aqui, a tinta pegou bem, ficou bonito. Hoje consegui fazer a regulagem do câmbio dianteiro, o macaquinho lá na frente. E aí, parceiro, bom dia, tudo bom? Tenho a liberdade de ouvir o que você quiser, em qualquer dispositivo. Liberdade para pular quantas faixas quiser, quando quiser, até o celular. Liberdade para ouvir o nosso offline. Liberdade até para curtir sem propaganda. Assuma o controle completo. Clique no banner para saber mais. Ô, meu amigo, final de semana passada tava viajando, o outro tava regulando ela. Ah, eu fui tão negligente, vou voltar a pedalar, senão o bacon aqui não queima.
Bom dia. Caralho, quando acontece isso? Nunca foi tão fácil ficar por dentro de tudo. É de graça e você também pode baixar para ouvir offline. Só no Spotify. Até mais. Thank you.
viram, galerinha? Quando pula na última marcha, o caboclo tomou no cu. Aqui eu consegui porque o macaquinho consegui dar um pouquinho, tirar a inércia. Vocês viram? Consegui tirar a inércia aqui do conjunto. Aí o trocador vibrou um pouquinho, o cabo puxou pra cima. Vocês viram que não foi fácil não, né? Olha o cabo tá... Vocês viram aqui, o cabo tá emperrado. Tô mexendo no, na posição do trocador, mas o cabo provavelmente emperrou no conduíte. Moral da história, eu vou ter que subir na última marcha. Torcendo para ele não engatar de novo. Isso é do caralho isso aqui, viu? Vai, mas nem fudendo. Ó, o time tá ganhando, se mexe, né? Pelo menos tá andando. Esse problema aí, galera, provavelmente é capo frouxo. Tá na mais leve aqui no último pinhão. A coroa. Por baixo não, só vai pra cima. Thank you.
chapéu pra mim? Jesus. Vocês viram, né, galerinha? Essa foi. Tava esperando, não. Travadinho, travadinho. Isso aí é conduíte. Provavelmente tá emperrando o cabo ali. Vou ter que parar e consertar, meu. Esse me judiou. Valeu? Esse é um dos problemas que pode acontecer.